Acho que torre é um nome bem apropriado para ela. Olha só esse lugar. O sinal tá vindo de dentro da estrutura principal, de algum lugar lá em cima. Temos que achar um jeito de entrar. Aos outros espadas! Thank you.
passada. Eu sou bom nisso. Não pode fugir de nós agora. Você não é um guerreiro. Você é gato. Achou que eu ia permitir que entrasse na minha torre? Minha torre. Se enganou. Minha instalação está bloqueada. Não há nada para você aqui. Exceto a morte. Quanta confiança. É mesmo, mas é descabida. Quando o bloqueio foi acionado, houve uma queda de energia no que eu acredito ser um prédio de segurança. Eu marquei no mapa. Pronto, vamos achar uma entrada. O fim começou. O protocolo de bloqueio não deve ser difícil de reverter. Deixa eu ver. 3, 2, 1. Feito. Oh! O que foi? É que. Este lugar é uma unidade de interrogatório comandada pelo nosso amiguinho elite de antes, Chuck Locke. E a fama dele não é legal. A minha também não é. Temos que ativar manualmente o elevador gravitacional. Marquei no seu mapa. Este lugar funciona como uma prisão. Os prisioneiros são capturados, transferidos para o checklog e depois para um lugar chamado Lar do Acerto de Contas, que soa bem ameaçador e bem a cara dos banidos. Lembre-se, não vamos conseguir subir sem ativar o elevador gravitacional. Música.
momento de ativar o elevador gravitacional. Lembre-se, não vamos conseguir subir sem ativar o elevador gravitacional. Dê um jeito de ativar o elevador gravitacional. Dá uma mão, Ti. Opa, lançada! Lembre-se, não vamos conseguir subir sem ativar o elevador gravitacional. Como você por isso, Ti? Hora de me vingar. Bandidos atirando contra nós! Minha armadura! Elevador gravitacional ativado. Thank you.
Chief, mais uma armadura Spartan. E a origem do pedido de socorro. Chegamos tarde demais. Um sensor de ameaça posicionável. Ele parece detectar e destacar todos os alvos ao alcance. Pode ser útil. Essa armadura pertenceu ao Spartan Hudson Griffin. Os registros do sensor indicam que ele estava vivo quando a armadura foi removida. A força. É improvável, mas ele ainda pode estar vivo. Imaginou? Para um elite especializado em tortura. Thank you.
não. Spartan Griffin, ele ainda tá vivo. Precisamos tirá-lo de lá. Cadê o... Bem-vindo à minha torre, Master Chief. É aqui que você será destruído. É aqui que você contará seus segredos. Quer saber o que... Paredes se retraíram. Ele pode vir de qualquer lugar. Eu esperava que vai. O sensor de ameaça do Griffin ajuda a achar Jack Locke. Minha vitória é inevitável! Acabou! Você sente culpa pelas vidas que tirou? Você vai morrer acorrentado! Temos que tirá-lo daquela máquina. Desliga essa coisa. Tô tentando. Certo. Se prepare. Vou soltar ele. É você! Tá vivo! Chief, os banidos. Eu tentei impedir. Eu tentei. Calma. Você está seguro? Os banidos. Eles acharam uma coisa que chamam de conservatório. Isso é tudo que eu sei. Me pegaram à morte daqui, numa escavação. Eu não consegui detê-los. Mas você consegue. Você precisa. Considere feito. Que bom. Que bom. Os outros, os Spartans. Você. Vou encontrá-los. Crepo 216, todos os canais. Podem me ouvir? Repito, podem me ouvir? Chief? Grandão, seu sensor de movimento não está se movendo. Ai, caramba! Vai, dá algum sinal! Chief, eu... Responda, por favor! Achou a origem do sinal? Não sei o que tem aí embaixo, mas seja o que for, tem que vir ou ficar aí. Tá me ouvindo? Uma escavação no anel? Esse conservatório deve ser uma instalação Forerunner. O que você acha que eles querem? Hora de ir. Thank you.
imagino que, seja o que for o conservatório, os banidos não vão querer a gente por perto. Vão se decepcionar. Vão, sim.